Oi, oi, gente! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje, eu trouxe pra vocês a minha rotina da manhã perfeita pra conseguir fazer tudo que eu preciso fazer e ser a minha melhor versão. Nesse vídeo, eu tirei a manhã de um feriado pra fazer yoga, estudar, fazer journaling e muito mais. Então, se você quiser saber como você pode fazer das suas manhãs ainda mais produtivas, continua assistindo e já se inscreve, deixa o seu like e ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo novo e pretendo chegar aos 9 mil inscritos, falta muito pouquinho. Chega de enrolação e bora pro vídeo. Já comecei o meu dia acordando 8h58 da manhã. Nesse dia era feriado, então eu resolvi acordar um pouquinho mais tarde e fui fazer a minha higiene matinal, que é escovar os meus dentes e lavar o meu rosto. Pra quem me pergunta, meu cleanser é esse da Avene, eu adoro ele e o aspecto que ele deixa na minha pele. Depois da minha higiene, já fui fazer o meu Gratitude Journal. Eu faço o Gratitude Journal quase todos os dias. Tô tentando implementar esse hábito mais na minha rotina. E começar meu dia com o Gratitude Journal é simplesmente perfeito pra mim, porque eu consigo expressar minha gratidão logo no comecinho do meu dia. E eu também consigo expressar meus pensamentos e colocar intenções pro dia. O link do meu journal tá aqui na descrição, caso vocês queiram comprar. Acabei o meu journaling e mostrei pra vocês aí as minhas prompts que vem no journal, pra caso vocês queiram usar, só tirar um screenshot. E guardei tudo lá no meu organizador que eu comprei lá na Shopee. E fui escolher a roupa do dia. Nesse dia eu não tava tão afim de ir pra academia, então eu resolvi que eu ia fazer um yoga pra me exercitar mesmo em casa. Vou mostrar pra vocês a roupa que eu escolhi. Eu escolhi esse top da Oxer e essa calça da Zione, que vocês estão vendo aí, que fica super fofa. E este é o Morning OOTD, super fofo, super confortável e prontíssima pra começar o meu dia. Abri a janela do meu quarto pra entrar uma luz no sol, porque eu adoro deixar minha janela aberta, especialmente quando o dia tá quente, ensolarado e perfeito desse jeito. Já dá uma motivada e me dá uma energia pra começar a fazer minhas coisas. Fui fazer a minha morning skincare. Minha morning skincare é feita por uma dermatologista e ela basicamente me passou um creme e um protetor solar que é FPS 30. Eu espalho tudo muito bem na minha pele pra ficar muito homogêneo. E mesmo que eu não vá sair de casa, é muito importante passar protetor solar, porque deixa a minha pele muito, muito saudável e evita manchas. Pentei minha sobrancelha, só com um gelzinho transparente mesmo. E essa foi a minha maquiagem, entre aspas, do dia. E coloquei meu cabelo uma claw clip. Já eram 9h43 da manhã. Fui colocar minha playlist de bossa nova, de lo-fi favorita, pra também já colocar a minha energia lá em cima. E também coloquei um timer. Eu tenho gostado muito de colocar timer pra fazer as minhas coisas, porque me ajuda muito a focar e não ficar mexendo no meu celular e fazer tudo em menos o tempo pra poder aproveitar mais e ser mais produtiva em um período de tempo. Arrumar a cama é uma coisa que eu tô tentando também implantar na minha rotina da manhã, porque é um hábito essencial pro seu dia ser mais produtivo. E arrumar a cama é um dos principais motivos pra você ter mais motivação pra começar o seu dia, porque você não quer voltar pra sua cama. Acabei de arrumar a minha cama e já fui fazer a minha yoga. Peguei esse tapete que fica lá no escritório
e já tirei os elastiquinhos dele e estendi ele no chão do meu quarto mesmo. E nesse dia eu resolvi fazer yoga com um canal chamado Yoga with Adrian e mostrando pra vocês também que sobrou tempo no meu timer. Esse canal eu conheci através de outras youtubers que fazem yoga com ela e eu adorei, eu fiz dois vídeos diferentes, comecei me alongando e foi muito, muito bom pra começar o meu dia já me exercitando. A yoga tem vários benefícios, ela diminui o estresse, ela ajuda na ansiedade, controla a pressão, melhora o sono e muito, muito mais. Fiz a minha yoga e agora são 10h44, então eu vou respondendo umas mensagens, olhando no Instagram, porque eu não tive tempo de fazer isso quando eu acordei. E agora eu vou fazer meu café da manhã porque eu tô morrendo de fome, eu não comi nada, então eu vou comer alguma coisa. Fazer meu café da manhã e nesse dia eu e minha mãe, a gente tava fazendo café da manhã juntas. A gente fez ovos mexidos e cuscuz. Eu ajudei com os ovos mexidos. Fui quebrando eles aí em coisinhas separadas pra não, né, ter nenhum ovo estragado. E transferi tudo pra panela depois que eu mexi tudo bem no potinho. Fazer um café da manhã muito completo é muito bom também, porque te dá mais energia pra você conseguir fazer as coisas que você precisa fazer. E ovos mexidos é um café da manhã super saudável, super proteico, especialmente com cuscuz. Tomei café, meus pais têm almoço pra ir, acabou, eu também tinha que ir, mas acabou que eu não vou ir porque eu tenho coisas da escola pra fazer. Eu tenho que fazer uma redação sobre a Guerra Fria, que é um trabalho final de História do Mundo, e eu também tenho que fazer um trabalho final de Geografia, que é fazer um resumo sobre um capítulo sobre a Índia. E é isso, gente, esse é o plano. Comecei a fazer o meu mini resumo sobre a Guerra Fria. Como eu mencionei pra vocês, eu tinha que fazer uma redação e eu adoro organizar meus pensamentos antes de fazer uma redação. Eu assisti um vídeo do John Green, do Crash Course, como tinha um tempinho que eu não pegava essa aula de Guerra Fria. Tinha mais ou menos umas 2 semanas que a gente começou a falar do assunto, umas 2, 3 semanas. Então eu resolvi organizar as minhas ideias nesse caderninho e pra depois transcrever essas ideias pra minha redação e ter os meus pensamentos mais organizados e a redação ficar mais concisa. Acabei de fazer meu resumo e fui escrever a minha redação sobre a Guerra Fria. Eu gosto de colocar bullet points com informações, com quotes, com coisas importantes, palavras-chave, pra poder escrever essa redação. Ok, gente, o sol foi embora bem na hora que nós gravamos, tudo bem. Acabei meu primeiro final, olha, tá assim. E este é o tamanho da redação que eu fiz. Eu segui toda a rubrica que o professor pediu e agora eu vou entregar a primeira final do dia. Entreguei. E é isso, gente. Primeira final do dia já foi. Eu não tenho aula hoje, hoje é Corpus Christi. E eu tô em casa, mas eu já queria me livrar logo dessa redação que eu tinha pra fazer. Antes de partir pra mais um final, fui ler as notícias no The News. Como vocês sabem, eu amo o The News. Esse vídeo não é patrocinado por eles, mas eu queria que fosse. O The News é simplesmente perfeito. E eu gosto de usar ele como uma pausa, que é bom você fazer uma coisa que não seja o seu celular, pra você ter uma facilidade maior em voltar pros estudos depois. Depois de ler o e-mail do dia do The News, fui pegar meu fichário pra fazer o resumo de geografia. O meu final de geografia era bem simples, era basicamente fazer uma redação barra resumo sobre o último capítulo do livro que você falava sobre a Índia. Então eu já peguei minha folha e eu fiz a mesma coisa do que eu fiz com a redação, só que eu fiz de um jeito diferente. Eu peguei meu livro de geografia e abri na página que eu tinha que revisar, eram 5 páginas no caso, e eu fui grifando bastante coisa até, tudo que era importante, e isso me ajuda muito a realmente aprender e não memorizar o conteúdo, que não ficou decoreba. Parei meus estudos por aí pra ir almoçar, gente, porque já era horário de almoçar, né? Esse foi o vídeo, eu espero muito que vocês tenham gostado e que esse vídeo tenha motivado vocês a fazerem as suas manhãs ainda mais produtivas. Já se inscreve, deixa o seu like e ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo novo.
e pretendo chegar aos 9 mil inscritos, que falta muito pouquinho. Muito obrigada por assistir até aqui. Eu espero vocês semana que vem com um vídeo novinho. Beijinhos e tchau!